change. You always used to say, you always used to lie to me. This time, you promised you would try. I don't know why I believe. Isa, não levanta, senão o portal vai te sugar. A gente não sabe pra onde que o portal te leva. Olha, sai sua coisa fofa. Isa, quer saber? Vamos entrar no portal? Pessoal, para a brincadeira. Aquelas duas chatas entraram no portal. Ai, para! Deixa a gente continuar a brincadeira! Por quê? Porque a gente não pode continuar! Seu bobão! Ai, tá com... Eu não quero mais ficar nesse clube! Vocês são membros do clube, não! Eu não quero! Eu não vou mais ficar! Daí eu saí lá do...